trabalhei aqui desde o começo ao fim, né? Que é agora a inauguração. Emocionante e, como eu falei pra minha cunhada, eu peguei nas mãos do meu irmão e digo, esse homem pequenininho ter reformado isso dentro da gente é muito emocionante. Fiz parte aí de quase os 4 cantos do museu. E hoje eu tenho o prazer estar aqui, né, olhando o que a gente fez. Isso é inexplicável, uma emoção grande. É um legado que a gente deixa. Um orgulho grande de ter participado.